sei. A minha avó falava que sabão é sabão. Você tá falando bom, né? Sabão é bom, né? Sabão. Eu sonhei que eu estava aqui nessa cozinha, que eu não dava conta. Aquele monte de sabão pra me fazer, pra me embalar, pra me rodar. Então, quando a gente sonha, né? Com sabão, é coisas boas que tá vindo. Ah, é porque vai limpar, né? É? Vai limpar alguma coisa, será? Então, mas sabão. Sabão pra limpar, né, Chico? Mas é, então. Ô, Cida, mas sabe que eu acordei com a mensagem da minha filha hoje? Que tá lá em casa, minha filha que tá lá em casa. Falando, mãe, acabou meu sabão, pelo amor de Deus, vai lá, pega sabão de cinza pra mim. Ah, você tem sabão? Tenho. Ah, então não posso ir embora então sem sabão. Então nós viemos aqui buscar sabão. Tá bom. Vou tirar esse balde aqui, né, Chico? Esse balde. É, o balde é muito feio, esse plástico. É, tá delicioso. Então, Chico, aí... Aí, sonhei com sabão. Sonhei com sabão, que eu tava aqui nessa cozinha, não tava dando conta de tanto sabão, né, que eu tava fazendo. Tudo bom, querido? Bom dia. Você sabia que a Reduz também achou um cupido? Esse é o Raso. Através do seu... Sabia? Sabia? Eu sabia, sabia. Sim. Você conhecia ele também, né, Edu? Sim. Eu também. Ele estava com o Gabriel. Eu sabia que eu conhecia ele, mas não sei como, porque tanta gente passa, né? Né, Chico? Muita gente, né? Nossa Senhora. É muita gente. É, muita gente. E como é que você conheceu ele? Achou ele no caminho? Achou ele no mato? É, você quer contar? Posso gravar? Como a gente se conheceu? Como nós nos conhecemos? É. Eu vim parar aqui, né? Estava procurando regiões montanhosas, mas através da lente dos Chicos, né? Sim. Eu vim a conhecer a região. E me interessou muito, né? Ele achou um vídeo. Achou pelo vídeo. É. Pelo vídeo. Chico, mas no mês de agosto agora vai vir a Pavona, não, como é que chama ela? Padovani. Padovani. Vai vir aqui? Vai vir agora em agosto. É. E a Cristina também vai vir em agosto. É. Lá do, ela já confirmou? Ela vem em agosto? Vem. É, Cris, que legal. Aí ela vai lá... Né? A gente não vai estar aqui. É, não vai estar agosto? Agosto a gente está na Bahia. Não, a gente já calculou direitinho para não estar aqui. Mentira. Vocês vão fazer a festa sem a gente. Mas eu vou avisar ela que você não vai estar aqui. Ela já sabe. Vou falando já, lá em agosto ele vai para Bahia. Mas ela vem para te ver. E se a Padovani vem, a Alexandrina vai vir também. Também. Então vai ver você, Alexandrina, que ela gosta, tem vontade de ver. Aí o Valdomiro filma, ou a Dulce, sei lá, alguém filma. com o celular mesmo. É, filma com o celular. Ah, ou elas mesmo, né? É. Assim, o povo tem que aprender a ser independente. Contar, né, Chico, elas têm. Assim. Mas elas vêm mas aqui. Mas a Dulce já tá aqui, já tá filmando que ela vai filmar. Ela vai filmar? Você vai filmar, Dulce? Pode ser. Você pode continuar quando eu cair fora daqui, você continua filmando sua avó. Não. Sim. Não. As abelhas... Já não tô dando conta. Chico, vem gente todos os dias da sua rede aí, ó. É, né? Eu falo rede porque é familiar. É rede, né? Internet é uma rede. Então, vem gente todos os dias, menino. Todos os dias. Ontem veio, né, Dulce? É, ontem veio. Da onde, sei lá? Ah, vem gente. Eu pergunto, ela não pergunta, eu já pergunto. São Paulo, foi de São Paulo. Ah, eu também pergunto de onde é, eu quero saber eu tudo. Eu também. Com quem quer eu casar, pergunto, a eu profissão. Pergunto. Não, você veio. Acho que foi de São Paulo que veio. Onde, Dulce? Não sei. Tem que perguntar. O sabão que vendeu, acho que foi pro pessoal daqui. Foi pro pessoal daqui. Daqui? É. Daqui de São Francisco? Uh-huh. Eles também compram. Compram. Que legal. Isso é bom. Porque ele é bom, Chico. Ele não vai só da cáustica, sabe? O pessoal que veio foi de outro lugar. Agora, pra me render a minha produção, o sachê é mais grosso, né? Aí eu ponho nas laças, tá vendo, Chico? Pra andar mais logo, é. Pra andar mais logo. Tem uma mulher que falou, não, isso é um perigo, né? Não é nada, Chico. É, assim que a gente fazia antigamente, não tinha tacho. É. Né? É por causa de sem lata, ela tá falando, né? Ah? Por causa de sem não, lata. Não, porque ela acha assim que é perigoso virar, queimar. Ah, de queimar. Né? Não. Aí naquela dali eu ponho meu sabão. Aham. Vê? Ó, esse aqui, Chico, você vê rapidinho, ó, pra você ver como é que ele já tá, olha. Tá indo mais rápido o sabão? Mais rápido. Aí levava 6 meses, agora fiquei com 3 meses eu tiro. Olha. 3 meses? É, mas tá essa aqui e já tá essa aqui também, ó. Ah, tá. Cada aí, lata é cada um tempo. Cada um é um tempo. Aí, ó. E ele sai bonito, Chico. Olha pra você ver, ó.
Fica preto, Chico, por causa da cinza e carvão, né? Eu acho um charme. Claro. É, ele fica preto, mas Chico... Não tem nenhum outro que é igual, acho que só aquele. Deixa eu botar um pouquinho na sua mão aqui pra você ver. Passa. Como que ele já tá espumando, ó. Tá muito quente, vai espumando. Você conhece o sabão de cinza? Então, não conheço. Não. Não. Na verdade, conheço, mas não conheço o processo, né? Legal. É bem interessante. Bota a mão lá, bota a mão lá. Bota a mão dele, dona Cida. Vem aqui. Bota pra ele saber o que é. Ele gosta de coisa natural também. Hidrata pra caramba. Ó, esse aqui eu só vou até fazer uma cruz aqui pra você ser abençoado com ele, tá bom? Ó. Gente, tá mordendo os graças. Quantas vezes cruz pra mim, Chica? Ah, você já é abençoado, né? Você já é abençoado, minha filha. Você já nasceu pra estrela. Ele é novo aqui, não foi batizado. Lá na frente. Não foi batizado pela cheiro. Olha o cheiro. Cheiro gostoso de mato, né? Você gosta de mato? Esse aí é cheiro do mato, viu? Olha como hidrata, gente. Somente cinzas. Aqui, ó. Não, hoje... tem planta aí, não tem? Você botou quais plantas aí, Cida? Essa daqui tem, Ai, meu Deus. Erva de São João. Erva de São João, melão de São Caetano? Isso, melão de São Caetano, que agora é a época dele. Uh-huh. Pita, né? Pita. É, pita a gente maceta ela. É vida que nem... Babosa você não pôs nesse, né? Não, nesse não. Porque tudo é tempo. Né? É o que tem. É o que tem. Agora é tempo do... Melão de São Caetano. Do Melão São Caetano, é São João, né? Mas pita tem o ano inteiro, né? Ah, pita tem, mas é. A gente acaba com ela, né, Chico? Então tem que se tirar uma, duas, né? Porque ela também vai saindo, né? É que eu tô vindo do Nordeste, lá tem muito. É! aqui na nossa região não tem, não sabia? Tem tanto, é verdade. É, aqui na nossa região. Você viu como é? Põe lá na mão agora, moça. Lava a mão. E ela demora a sair da mão, viu? Demora a sair. Aqui tem algo aqui. Não, mas pode lavar, porque isso é sabão. É sabão. Se é sabão, é bom. Então, acho que aqui hoje estou fazendo minha banana chip, ó. Ah, esse é meu café que eu comecei a tomar e parei. Quer tomar um café? Sabe, sem açúcar? Aqui? Pouquinho. Então, não. Não? Gostar sem açúcar. Vai que assanha as bichas. Ô Cida, sabe o que nós vamos fazer aqui também? Quando a Adriana falou que vinha pegar o sabão, nós temos duas missões aqui. Ai meu Deus, qual será? Que seja a benção. Que seja a benção. Missa bem grande. Uma missa bem grande. É. Como você sonhou com sabão, só é coisa boa, claro. É, né? Você já tá. Só falando, sabão. É bom. Preparada que vem coisa boa. Eu falei. É, uma delas, eu quero ver se eu consigo. Vamos ver com a Adriana aqui, né? Fazer uma retrospectiva da sua vida, assim, na ordem cronológica, assim, onde você nasceu, como que era as coisas, porque cada vez que eu faço uma pergunta, isso é igual uma bola de ping-pong, que vai pra todo canto e não fala, não responde nenhuma pergunta, né? Então, Chico. Não, mas você quer começar agora já? Vamos. Nasceu que cidade? Eu nasci aqui perto de Volta Redonda. Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Meu pai veio pra cá, fugido de uma guerra de 32, né? Revolução, né? De 32, né? Aí depois nós... Mas peraí, você já tinha nascido? Eu já tinha. Mas tá vendo? Você tem que falar o lugar que você nasceu, eu quero saber como que é esse lugar aí. Então, Chico, eu fui lá... eu sei que é Santa Isabel do Rio Preto, mas não é bem na cidade, nasci lá no Matão, no Cantão. Conta como que era esses cantão aí. Ah, eu não lembro, Chico, eu vim pra cá muito pequenininha. Nasci tinha quantos anos? Ah, só tinha um ano e pouco, só tinha eu. Ah, mas a sua mãe contou, Dona Cecília contou, não foi? Como que era? Minha mãe contou, minha mãe pode contar melhor, né? Mas conta você o que você lembra. Gente. Que eu lembro... Conta o que te contaram. Eu lembro que eu vinha de trem com meu pai ficava no meio da linha do trem, fazendo assim, isso eu lembro, sabe? Esperando vocês? Não, pro trem parar, pra nós vir pra cá. Então ele não parava naquela estação, você tinha que mandar parar. Eu sei que meu pai ficava assim, dando com a mão assim, e eu passei muito frio, Chico, nesse trem. Eu tinha uma friagem, Chico do céu, mais uma friagem, eu passava muito frio, sabe? Quando eu vim pra cá. Aí nós descemos aqui em São José dos Campos, né, na estação ali, paramos ali. E meu pai veio trabalhar na Água Soca, sabe? No bairro da Água Soca. Quando um pessoal trouxe meu pai pra cá, né, que eles já estavam, que eles eram de lá. E o que o seu pai fazia no Rio de Janeiro? Lá meu pai, na época ele mexia com cana, né? Uhum. Meus avós, eles faziam cana de açúcar, faziam o açúcar da cana, açúcar rapadura, preço, rapadura, melado. E tinha plantação de cana, tá? Isso que meu pai falava. E a casa deles era enorme, Chico, muito grande, sabe? Aí eu lembro que eu ia lá,
Aí minha avó era miudinha, sabe? E ela... Isso quando você voltava lá de vez em quando. É, quando voltava lá. Meu pai ia lá visitar ela, às vezes de trem, sabe? Eu sei que eu passei muito frio, eu me lembro da minha friagem. Frio você lembra? Até hoje, né? Até hoje eu lembro, é muito frio mesmo. Então, Chico, eu nasci no estado do Rio, Santa Isabel do Rio Preto, tá? Mas não foi bem lá não, eu nasci na roça com parceira, que a minha, avó, que a minha mãe contava, né? O que, que ela contou do seu parto? Foi normal? Foi. É? É, mas não sofreu muito não. Enterrou o umbigo onde? Hã? Enterrou seu umbigo onde? Acho que foi lá, né? É? Ué, porque eu vim pra cá, né? Eu não... Já era grandinha, já, é, mas né? Que tem gente que guarda na casa de fóssil. É. E anda com isso tempão, né? É, eu fiz isso, meus filhos. Botei os três juntos. E quando enterrei, enterrei os três juntos pra eles ficarem unidos na vida, né? Ah, ah, que legal. Tá? Pra não separar. Ainda mais. Enterrei na escola, porque onde você enterra, diz que você é, né? Você queria... Aí enterrei aqui na escola, fiz um buraco bem fundo pro rato não comer. Porque se o rato comer, vira ladrão. Mas você queria que seus filhos estudassem, então, é isso? É, professora, né? Porque a profissão antigamente era professora, era importante. A Jo foi professora, e as outras? Hã? A Jo foi professora, né? E todas as três. Todas as três são? Todas as três. Deu certo, então? Deu certo. Até meu filho também, de vez em quando, ele dá aula de bombeiro, trabalha com os desafios, né? Estuda um pouco, né? Uhum. Aí ele também dá aula lá, na área dele, sabe? Então, é, a vida da gente é assim, né, Chico? Então, aí você lembra de crescer lá na Aguaçoca, não, quando você estava pequeno? Não. Ah, lembro. Lembra? Lembro que eu brincava nas bananeiras, com a casca, aquele bico da banana, eu tirava, desfiava, botava assim nas panelinhas, fazia panelinha de barro, de argila, né? Você fazia as panelinhas? É. Aí fazia as panelinhas e ficava ali brincando no meio das bananeiras, fazendo com aquilo lá era carne. E chamava as meninas, as coleguinhas de vizinha, né? Algumas, né? Que era muito difícil na roça, né? Aí, isso aí é lá no Pão de Saia. Pão de Saia. Já ouviu falar? Já sei. Então, nós moramos lá. E a casinha parece que existe até hoje, que nós moramos. Que jeito era essa casa? Ah, era casa assim, acho que é de... Ah, uma casa comum. De tijolo, então, é, em pilha. Deve ser, né? O tijolezinho fazia. Não lembro. Eu sei que nós morávamos lá, e nós ficamos um bom tempo. Aí de lá do Ponto de Saia que nós viemos pra cá. Uhum. Tá? Aí meu tio comprou aqui, né, no que é estudante, e meu pai veio pra cá. Desbravar aqui? Ele veio desbravar ou já tinha terra, pasto? Meu tio foi assim, ele foi lá, comprou a serra, sabe? É, veio aqui, vendeu as partes lá no Rio de Janeiro, nossa, lá, né, porque era fazenda grande, né? Mas vendeu para os próprios irmãos dele, então existe ainda as casas lá ainda, sabe? A casa do Deixar é Caixa, com uma casa tão linda, feita pelo tempo dos escravos, sabe? Mas é muito linda a casa. Aí Deixar é Caixa, porque não tem condição de arrumar, mas na roça, né? Era aquela casa que tinha os animais dormindo embaixo, isso, essa? É. Que a sua mãe contou, né? Tinha três, cada quarto tinha três portas, três janelas. Não, uma porta, três janelas, uma para cada lado. Mas disse que os quartos das mulheres não tinha janela, não. É, mas aqui em Monteiro Lobato, né? É. Lá tinha. Lá tinha. Rio de Janeiro, né? É. Lá a mulher podia respirar, né? É, mas na roça também, Chico. Não, mas é na roça que os pais não deixavam as mulheres dormir em quarto com janela. Tem uma casa assim, você viu? É, eu sei. Então, do meu pai, dos meus avós, era daquele estilo de Monteiro Lobato. As portas enormes, janela enorme, sabe? Tudo feito pelo tempo dos escravos, né? Que meu avô, ele trabalhou muito com escravo. Até eu penso... Seu avô? Que é o pai do meu pai. Uhum. Então até eu penso, né? Porque antigamente, quando as meninas iam trabalhar na casa do senhorzinho, né? Aí tem aquele... Como é que é? Que chama de guiné, chama-se... Ah, o guiné, aquela planta? Até penso, porque meu avô morreu muito cedo, né? Você já contou essa história, conta de novo, que é interessante ela. Eu esqueci como é que é. Porque a guiné, se você vai botando, vai envenenando aos poucos, não vai? Vai envenenando aos poucos. É. Você acha que... Eu acho, meu avô morreu muito cedo, você entendeu, né? Mas eu não entendi, ele comia isso? Não, elas botavam na comida dele. Elas faziam as escravas. As escravas, pegava acho que a raiz, tudo dele, né? Que ele é tóxico. Hoje nós sabemos que ele é tóxico, né? Mas eles também devem saber, porque eles botavam na comida do senhorzinho, né?
Certo? É isso mesmo a história, né? É. Né? Se eu penso, de vez em quando eu penso assim, será que foi esboçado? As negras botou, né? É, porque a escrava, você via aquele monte de homem, né? Minha avó só teve uma menina, que acho que 10 homens, né? Muito homem na casa, né? Eu acho que meu avô foi envenenado, morreu muito cedo. Tá? Né? Porque naquela época a escravidão ali em Volta Redonda era brava, sabia? Sabia que a escravidão era forte ali em Volta Redonda? Mas que, se ela sabe a data, não sabe? Não sei. Ah, eu sou de 1950? É, deve ser 1959, né? Já nossa, tem... mas peraí, mas nessa época já tinha encerrado, né? Porque faz quantos anos? Faz 100 anos que foi a libertação dos escravos, 1888, né? 1888, acho. A minha avó... Faz mais de 100 anos. Era o avô dela, amor. É meu avô, né? Era o avô pai. Quando morreu jovem. É, morreu novo. É, então pode ser mesmo. É, às vezes eu fico pensando isso aí. Mas eu tenho uma tia, o Chico, se um dia se nós pudéssemos ir lá na casa dela, ela é a nora mais nova, mais velha da família. Do meu avô, e ela tá viva, ela tem 100 e poucos anos. Ela tá viva? É, tá viva. 100 e poucos anos? É. E ela tem história pra contar da minha família, viu? Olha. É, ela que contava mais do que minha mãe, porque minha mãe ainda é nova, porque meu pai era um dos caçula, sabe? Então, ela deve ter muita história pra contar da minha família, sabe? E como é que faz pra saber se ela tá lúcida? Se ah, ela... tá lúcida. É? Tá, meus primos sempre perguntam dela, da tia Aparecida. Eu tinha Aparecida, tá sempre lúcida. Então a gente podia fazer uma excursão lá, né? É, uma hora, né, Chico? É. Aí eu fazia uma visitinha pra ela, com certeza, né? Mas aí pousava pelo menos uma noite lá, né, Dança? É longe? Que eu vou... Não, é aqui, ela mora aqui agora. Ah, o quê? Umas 4 horas de viagem? Ela mora aqui agora. É, ela vendeu tudo lá. Ela mora aqui onde? Aqui perto de São José? Não sei se é... Ou no Jardim Paulista, porque ela tem... Ah, ela busca. Mora em São José dos Campos. Mora. Eu não sei se é Jardim Paulista ou nos Freitas, sabe? Ah, mas então tá fácil. Tá fácil. Ah, se for nos Freitas, melhor ainda. É. Vamos combinar logo. Ah, porque é roça. É porque terra, é roça, né? Ah. Freitas é um pouco mais rural do que... Então, tirando isso aí, então vamos tentar. Aí eu faço uma visitinha pra ela, porque sempre ela cobra de mim mesmo. Então, conversa, né? Aí antes da gente ir pra Bahia. É, quem sabe antes dá. De nós ir pra será Bahia. Que a gente consegue ir antes de ir pra Bahia? Esse mês ainda? Consegue. Ah, vamos então. Sim. Vamos sim, né? Vamos. É uma tia mais velha, é uma nora das mais velhas, né? Tem uma outra também. Porque minha família do meu pai já morreu todo mundo. Não tem mais ninguém. Olha o nome da minha tia, Maroca. Olha pra você ver que nome. Mas Maroca é nome mesmo? Olha pra você ver. É? Meu tio, Débora. Olha pra você, Débora, não é nome de mulher? De mulher, né? Eu acho que o registro era Debal, mas a gente chamava de tio Débora. Sabe? Ah, peraí, o nome do tio era Débora? Débora. Diferente. Ou Aidebal. Meu pai é Ismael. Ah, meu pai chamava Ismael, Antunes de Moura. Porque Antunes era da minha avó, sabe? E Moura era do pai dele. Mas você acha que era Adebal e chamava de Débora? É, a gente chamava Adebal. Ainda bem que era apelido, né? É. O nome dos filhos. Aí meu tio que morreu também, que é irmão do meu pai, chamava Ismar, olha pra você ver que nome. Meu pai era Ismael. E ele era Ismar. Que nome que eles botavam na família? Por causa eles vinham de fora pra cá, né? Porque os avós do meu avô vêm de lá, né? Então, acho que a história é essa, né? É esquisito o nome que eles botavam nos filhos. Ô, Dacida, e aqui, assim, quando vocês chegaram no Queixo Danta, fez uma casa? Aí nós tinha uma casa de pau a pique. Foi feita por vocês? Do jeito que era no estado do Rio. Aqui foi... Eles faziam, cavucavam o barranco, né? Botavam, tinha muita madeira boa, né? Porque ela mata a virgem mesmo. Aí meu pai fazia casa. Seu pai assim, que fez, então? É. Aí debaixo, aí botava os bezerros. Inclusive eu fui ser pega uma vez pela uma vaca. Eles gostavam, porque não tinha banheiro, a gente tinha que sair para as bananeiras, né? É. Aí, Chico, eu sei que eu saí e esqueci que meu pai tinha posto uma vaca lá que tinha acabado da cria. Ixi. Mas ela me pegou pro vestido assim e me levantou lá em cima no Chico. Mas machucou?
Hã? Machucou? Não, eu era muito dispersa, velho. Caí e já levantei e saí correndo. Da perto da porta mesmo. Né? Mas a vaca também era pequenininha, sabe? Não era uma vacuna. Sabe? Mas me levantou, assim, o chifrinho assim me levantou pra cima. Ai, meu Deus. Mas você foi lá fazer necessidade, a foi. Vaca te viu. É, veio. E você não viu a vaca? Não vi. A gente já esquece, o pai não avisa a gente. No bairro da vaca é brava, né? Mas eu nem pensei. E o bezerrinho dela estava preso debaixo do soalho da casa. E ela tava solta, né? Ela ficava em roda da casa ali. Ela ficava em roda da casa. Então, Cida, o que você lembra de criança? O que você fazia? Ah, que eu lembro muito que a gente tinha muita fartura de banana, muita carne seca, muita mesmo, que a gente não tinha um arroz, sabe, Chico? Mas e meu pai ainda tinha muitas latas, assim, que nem essa daqui, mas só que ele vinha com querosene, porque não tinha... Luz. Luz, né? Então a querosene o pai comprava de lata, assim, era pra clarear, botava no lampião. O lampião nosso era os bambus, meu pai cortava ele, enfiava os panos ali dentro, botava ali dentro, fazia o... né? Isso aí era pra iluminar a casa? É, pra iluminar a casa. Ah, então não tinha lamparina, né? Não, é... De primeira era esse pau. É, mas era só um gostoso, nossa, era muito bom. E o mel? Meu pai fazia, pegava aquelas... vinha lá correndo assim, né? No meio da água, meu pai fincava os pau. Que agora que eu fui ver por que ele fazia isso. Ele fazia, colocava os pau ali e botava as caixas. Ele mesmo fazia as caixas com tábua, ele mesmo serrava as tábuas, sabe? E fazia as caixas de abelha. Aí ele botava em cima da água, sabe? Ah, pro bicho não pegar. Pra formiga. Não entrar. É. Né? Agora que eu ficava pensando. Aí, às vezes, quando a gente ia lavar vazia lá nessa bica, a abelha vinha mordia a gente, né? Aí eu falava, mas por que meu pai botava aquela porcaria da abelha? E com mel a gente doçava leite, doçava café. Não tinha açúcar branco, né? Ah, vocês nem tinham açúcar, era mel? Não, era, tudo era açúcar preto, açúcar... Que a gente mesmo fazia. Ah, mas então vocês faziam açúcar e tinham mel, tinha os dois, tinha. Então. Muito mel, mas tinha muito mel. Nossa, a gente comia muito mel. Vocês faziam o açúcar da cana, ele fazia o açúcar mascavo. É. E usavam mel também, era um cheirinho de açúcar. A mel, minha filha, a gente comia muito com leite, sabe? Assim, porque tinha muita fartura de leite, né? Então a gente tinha muita fartura de mel, banana, carne seca. Isso aí eu lembro. E muito milho no paiol, sabe? No paiol tinha muito milho mesmo. Além do milho, a gente cascava, debulhava à noite, assim, quando meu pai chegava, estava tudo ali para debulhar o milho, para trocar com o Sogra Maia aqui, que o Sogra Maia aqui tinha o moinho. Aí a gente botava o saco de milho de lá, se ficar no cavalo, e a gente vinha aqui para trocar com ele. Aí a gente dava um saco de milho, e ele acho que dava... Menos de meio saco, não era tanto, né? Tinha quantidade, uma quarta. Eles faziam meio a meio, um pouquinho menos, troca. Né? E tudo era troca, né? Meu pai trocava pouco, saia de outra coisa, e assim não ia viver. Só falou da carne seca. Que carne que era? De gado? Boi. De boi. Você pensa que a gente como passava... Como que secava? Não só, Chico, a gente secava ela na cerca, porque em volta da casa, assim, meu pai botava cerca, sabe? Arame farpado, não? É, arame farpado. É. Aí botava ali, mas cada tranchão de carne, sabe? E bem mais, a gente não matava a vaca não, viu? A vaca rodava. Ah, era a vaca que morria? É, a vaca rodava. Ah, matava os bichos? A gente era não só matava. Morria. É, porque rodou uma vaca ali em cima, né? Às vezes estava até dando de mamar pro bezerrinho, gorda, né? Muito gorda as vacas, sabe? E às vezes tinha vaca que ervava. Tinha uma erva no mato que a danada come. Que eu também... Esse dia o Marcelo perguntou pra mim, porque eu sou velha, né? As idade. Falei, então, Marcelo, nós saímos pra arrancar com meu pai, mas eu não lembro. Erva de rato e tinha... Não é. É uma erva que mata a vaca mesmo. Aí o que faz? Chega lá, ela fica ervada, ela fica se batendo, né? Ela cai, você corta os pescoços, aí sai tudo sangue. Aí você pode aproveitar para carne seca. Ah, quando nervava, usava carne também? Usava carne para fazer. Às vezes, nossa, tipo, tinha santa carne seca. E porco, gordura na laça com porco, mas carne. Mas morria, né? Muita vaca então, hein? Não, elas caíam dos penhascos? Como que elas morriam tanto, além de ervar?
Ela rodava, né? Aí ficava lá, quebrava uma perna. Aí não. Né? Aí tinha que matar. Ela, né? Tinha que matar. E meu pai coçava o pescoço dela, porque aí aliviava o sofrimento dela, né? Ah, é. E a gente aproveitava a carne. Não tinha como tratar naquela época, né? Aí a gente arriava o cavalo, botava os balais do lado, né? E a gente ia lá pra buscar carne. Porque às vezes pensa que morria aqui, não, morria bem longe. Ah, aí tinha que trazer, né? Aí tinha que trazer tudo. E uma coisa que nós nunca aproveitamos, porque eu lembro quando era criança, é o fígado da vaca. Nunca comia? Nunca comia. Vim comer agora há pouco tempo, né? Fígado de boi, coração de boi. Porque meu marido é açougueiro, sabe? E a gente aprendeu a comer com ele, bucha, as coisas assim. Ainda aproveitava as gorduras para fazer o sabão. Sebo, sabe? Mas não comia um filho seu, você não lembra por quê? Tinha alguma razão? Não sei, menino, não comia. É um negócio tão bom. E aqueles eram bons, os de hoje não é mais, né? É. Os de lá é nossa. Era mais puro. É, né? Nós nunca lembro. Ô, Cida, conta uma coisa pra mim. Quando você estava lá debulhando o milho de noite, seu pai e sua mãe ficavam contando alguma coisa pra vocês? Ficavam contando história. Então vocês adoravam quando chegava à noite, né? Eu ficava assim, nesse no fogão, chega assim, sabe, com aquela coisinha de roupa, porque a gente não tinha sapato, não. Sabe, Chico? A gente não tinha sapato. Aí, eu até lembro, quando eu ia buscar a vaca, meu pai tirar leite, às vezes, a vaca levantava e eu ficava ali, de coca, ele vai esquentar o pé. Sabe? A bosta de vaca também, Chico. É quentinha, né? Ele botava o pé pra esquentar. Ai, que coitadinho. Mas muita gente fala isso, dona Cida. Muita gente fazia isso. É. Esquentava o pé da vaca. O mijo da vaca, porque tá geando, tá frio com a boa. Na hora que sai o mijo ali é igual uma água quente. É, igual uma água quente. Então, Chico, eu sei que quando a vaca levantava, você sentava ali naquele lugar com a vaca pra esquentar um pouquinho, sabe? E aí o pai e a mãe contando histórias, você sentava na beira do fogão. É. Aí ficava de boiando, sabe, com sua história, sabe? Mas eu não lembro das histórias também, não. Sei que tinha muita história, mas eu não lembro. Todo dia tinha história. Todo é porque não era todo dia que a gente debulhava milho, né? Ixi. Vai atender lá. Posso ir lá? Vai lá. Oi. Onde eu fui buscar a fruta do lobo? Você conhece a fruta do lobo? Conheço. Eu conheço. Um tomate verde. Só que tá verde, né? Conta aí o que, que você faz com a fruta do eu lobo. Faço, eu cozinho ela, Chico, e faço chá, que isso aqui é bom pra tirar a gordura do fígado nosso, sabe? Ligar no celular? É, ligar aí, prende pra mim quando for ligar. Então, Chico, é pra a gente... ligar? Não, é pra atender quando alguém ligar. O Chico, olha, é bom por nossas vísceras, né? Eu falo assim, porque ela é pro fígado, pro rim, é pra muita coisa, sabe? Com quem que você aprendeu isso? Hã? Com quem que você aprendeu isso? Ah, com a vida, né, Chico? Com a vida, não, Marco. Qual parte da vida que ensinou você? Então, porque minha avó, ela não tomava remédios, ela enchia os canecão assim, sabe, de chá, né? E ela tomava o chá o dia inteiro, né? Só que ela falava assim, que o chá não pode amanhecer. Também ela botava assim, em coisa de vidro, sabe? Porque diz que aquele coisa do alumínio passa no chá. Ela falava isso? Falava isso, né? Uhum. Não sei se passa, é verdade, não sei. Eu acho que é. É, né? Então, tem muita coisa, que a minha avó morreu, meu pai morreu, sem saber por quê, né? Mas eles faziam. Eles faziam. Então, essa fruta de lobo, vamos explicar mais para as pessoas. É, dá para fazer mais coisa também, eu sei que pode... doce, geleia, já faz também, a senhora sabia, não? Não, não? Isso aí não. Eles não ensinaram assim? Não. Você conhece, Raz? É mais como um remédio. Conheço, mas não utilizei ela ainda. Isso é engraçado que dá na beira da estrada, né? Dá. É, aí eles falam que é fruta do lobo, né? Que o lobo já come ela. Isso, né? O lobo come para limpar o rim dele e o fígado dele, né? Olha. Engraçado, né? A avó falava que o lobo come para limpar a urina, né? O rim, né? Ele já come isso daí como se fosse um remédio para eles, né? Será que ele come quando está madura? É. Porque ela tem um cheiro bem gostoso, forte, né? Cheira. Eu acho que cheira muito, cheira muito. Cheiro doce. É. Eu nunca comi, eu trouxe isso aqui ontem pra mim fazer o chá pra mim, porque eu tenho gordura no fígado, Chico. Ah, é? É. Como que a senhora descobriu isso? Ah, eu fui fazer esses médicos aí, né? É. Aí falaram pra mim que eu tô com o fígado gordo, né? Você foi no médico agora? Aí você não vai dar remédio? Eu falei, não.
porque não tem necessidade, falou pra mim, sabe? Mas por quê? Eu, tudo que manda eu comer, eu tô comendo, né, Chico? Mas por que eles falam que tem gordura no fígado? Ah, não sei, será? Acho que é exame. Você fez exame? Aí fiz, eu fiz a tomografia, isso. Eu fiz a ultrassom, né? Eu fui lá em São Paulo fazer a ultrassom. Uhum. Mas eu vou pegar só dia 30, né? E eu tenho que fazer lá. Porque eles acham, Chico, que eu já nasci com uma semente no canal da urina. Semente? Ah, é, acho que é um cisto. Um cisto. É. Tá. Né? É, mas ele falou pra mim que não tem necessidade, porque aí eu fico fazendo esses exames. Pra ter um controle. É, pra ver se ela cresceu, se ela diminuiu. Se crescer, tem que operar, né? Que ele falou, né? Deixa eu falar, o que que eu pensei na hora que falou? Deve ter um semente no canal da urina, né? É. Eu pensei assim, em todo lugar que a senhora mija, cresce alguma planta. Eu pensei, daquela semente. A minha imaginação já pensou isso, é. Então, agora, nunca cresce, sabe? Tá com 5,8, parece, sabe? Nunca cresce. Mas isso impede a senhora de urinar? Não, é isso que ele pergunta pra mim. E não, dá dor. Não tem dor, não tenho nada. Ele falou que eu devo ter nascido com isso já. É sua, né? Né? E aí já veio isso daí. Né? Só fica examinando. É, aí tava assim, de 3 em 3 meses, agora tava de 6 em 6 meses, agora tá de ano em ano que eu vou lá em São Paulo. Pra ver se a coisa muda, né? É. Mas mandaram eu pra lá, Chico, posto doença feia, viu? Ah, é? Assustaram. A primeira vez. É. Né? Falei, não, que eu só tá com o negócio aí grande demais e tá branquiçado. Fui lá, fiz, não deu nada, graças a Deus. Né? Não vai dar nunca. Não vai dar. É passar ele passear, vai sair. Passear um pouquinho, sair de perto do fogão, né? Variar um pouquinho. Passar é só passear, divertir. Mas aí eu fico pensando na merda da doença, Chico. Aqui não tem doença nenhuma. Ah, por que ele só foi procurar o médico, então? Não, Chico, eu vou porque é controle. Porque se ele, igual ele falou pra mim, se a senhora perder, nunca mais ela vai conseguir. Ah, perdeu o exame? Não, perdeu o médico. Porque esse médico... Ah, eu pensei no rim. Que confusão, gente. Exame médico. Chico, se eu perder um médico, esse médico é bom. É. Né? Doutor, não sei, nem lembro o nome, nem sei o nome. Sim, você continua doutor... indo no médico só pra garantir. Pra não perder ele. Quando precisar, vai ter. É, então, mas espero que nunca, né? É, Chico, é isso aí. Chico, não consegue, Chico. Não consegue. Médico depois. Tá bom, tá bom. Ô, Chico, e meu dente aí? Arranja um papai. Ah, pois é, falar. Essa é a missão número 2. Vai lá, vai lá, vai lá. Vamos vai falar, na câmera, Cida. Vai na câmera. Qual câmera. É esse? Câmera. Qual é seu sonho, Cida, que você falou pra gente? Faz tempo que você fala que você tem um sonhão de ter os dentes lindos que não sai do lugar. É. E que não posso viver nada, não posso falar nada, sabe? Mas você tá falando. A pessoa cai, mas ela sente que solta, né, Cida? Fica segurando ele na hora de falar, né? É. E aí, olha só, a gente tinha muita vontade que alguém muito legal, maravilhoso, que trabalha com isso, que trabalha com implante, essas coisas. Eu não sei como é que chama, mas hoje eu ouvi falar que tem um tipo de implante que você faz, acho que 2 em cima ou 2 embaixo, e com esse você fixa a dentadura, né, ou a prótese. E esse é o sonho da Cida, gente. O sonho dela é de ter os dentes tudo legalzinho, não, bem ajeitadinho. Eu pago. Faz um pratinho bom, sabe, Chico? Eu pago. Paga com sabão? É, ué. Olha só. Paga com sabão, gente. Como é linda. Pode vir comer aqui também, que ela faz franguinho caipira. É. Né? É. Mas, gente, é o sonho da Cida. É o sonho da Cida. Quem será? Pode ser, quem sabe, tem alguém no mundo assim, falar, ah, eu queria tanto ajudar alguém a ter uma boca maravilhosa, cheia de dentes maravilhosos. Quem sabe tem alguém querendo ajudar? É. E aí aparece a Cida precisando de ajuda, querendo ser ajudada. É. É isso que nós viemos fazer aqui hoje. É, a Adriana faz muito. Desde a última vez que nós viemos aqui, ela falou, vamos na dona Cida falar da dentadura dela. Ela falou assim, ah, eu odeio esses vídeos que fica pedindo as coisas. É, mas eu penso, gente, a Cida é uma pessoa tão não, linda. Mas a gente paga, tanta gente Chico. Fica feliz paga. Com a Cida. É, a gente faz um precinho bom pra gente, a gente paga. É. Sabe? Que pode ser até em São Paulo que eu vou. Tá bom. Olha, pode aceitar em São Paulo que ela vai. Eu vou. Daí eu pensei assim, vamos fazer umas perguntas pra ela, não sei o que, contar da vida que a senhora nunca conta direito. E aí a gente chega no dente, mas a senhora mesmo que trouxe o assunto.
Gente, é o sonho da Cida. É, é o sonho não, dela. Não, por que isso aqui, Chico? Eu cai, Chico. Eu fico segurando. Eu estou falando que você é mal. Não tô... Às vezes cai e todo mundo tem que procurar mas também. Porque... Né? Acho que tá... Um dia caiu lá no Carrefour, menina. Aí, quando eu olhei assim, meu Deus, onde foi parar? Onde foi parar? Fiquei caindo debaixo do carro. Olha a situação, gente. Olha a situação. Não, ainda pior que caindo, ficou rindo pra mim assim, ó. Coque, coque, coque. É. Ficou rindo ainda, Chico. Pronto, então tá dado o recado. Vamos dar esse presente pra dona Cida, gente? Não. Ah, com certeza. Tem alguém não. Nesse mundo. Cida, tem alguém. Tá, já, Deus já preparou. Tem alguém esperando esse pedido, olha, querendo eu sonhei, ajudar. Eu sonhei com sabão. Você sonha com sabão. Ah, então vai ser bom. A intuição da Adriana é muito forte. Vai né? ser bom. Tem alguém querendo muito ajudar ou divulgar o trabalho, porque o Chico pode conversar com a pessoa, falar do trabalho da pessoa. Eu posso então, às vezes tem alguém também. Que quer. Então, às vezes, o Chico divulgando a pessoa seja um incentivo também. Ele vai te ajudar e o Chico também pode ajudar. A pessoa, né, amor? Não, o Chico não gosta dessas coisas, né, Chico? Pedir nada, essas coisas. Não, eu não sou muito de pedição, não. Mas, é, mas daí eu sempre mas dou um jeito, que né? Não tem essa engenheira lá, não sei de onde, lá. Ela vai fazer o projeto todinho do meu fogão. Ah, é? Vai. Olha, a Cris, amor. E ainda mandou arrumar gente, sabe, pra mim fazer. Uhum. Aí, Chico, tem muita gente que eu esqueço não. Acho que eu vou ter que virar um caderno e ir marcando. Quando a gente pede pra me mandar um beijo, mandar um abraço. Ué, mas manda um coletivo, Cid, senão você vai ficar louca. Manda pra todo mundo. É. Pra todo mundo de uma vez. É, manda pra todo mundo no meu coração, pra eles, tá, Chico? E desculpa que eu não lembro. Alguns eu lembro porque tem uns que ligam todo dia. Essa é de São Carlos. Todo dia ele me passa mensagem, sabe? Aí a Pavona ligou ontem. Né? Então, beijo pra Dovane. É, e ela vai vir em agosto. Aí, que pena, não vai ver o Chico nem a Adriana. Mas ela já conhece a gente, ela já viu a gente, ela sabe que a gente vai estar viajando. Ela vem pra te ver. Eu falei pra ela, Chico, que pra todo mundo que vem lá no trem, que você não fala em casa. É, você tem que falar que eu nunca tô em casa, nunca. Que eu sou uma criação da mente coletiva, eu não existo. Não adianta querer ir atrás que não vai pegar. Não vai. É quase virtual, assim. Ó, eu sou virtual. Se alguém conseguir ver o Chico, é um milagre. É um milagre. É, eu falo que é um milagre fazer. Merecimento eu agradeço muito grande. A Deus que eu vejo até bastante. Você vê até demais. Então tá bom, tá dado o recado, né? Tá dando um recado. Quero Beleza. Ver se arrumo meus erros, porque olha... Tô precisando urgentemente. Eu pago, se faz um precinho bom pra mim, tá? Em São José dos Campos. Aceita que a ajuda vem, mulher. A ajuda vai vir. Aceita, receba. Com amor e gratidão, essa ajuda vem. Obrigado, obrigado. Tá bom. Então é isso aí, gente. É, Chico. Vamos encerrar o vídeo? É o que eu vou fazer, gente. Vai lá.